aí, tá me ouvindo? Tá ouvindo direitinho? Tem alguém me ouvindo? Vou fazer um teste de áudio, moro? Pra ver se a galera tá me ouvindo. Oi, Mari, tudo bem? Como você tá, Mari? Mari, irmã da Marcela? Olha, eu acho que é a Mari, irmã da Marcela, meu. Calma aí, deixa eu tirar meu óculos pra ver de pertinho. Acho que é, tem uma planta. Tem uma planta gigante. Mas acho que é a Mari, irmã da Marcela. Você tá morando em São Paulo, meu? Fala, Cláudio. Então, mano, minha esposa é de Floripa, mano. Na real, assim, só que ela mora lá no Morro do Caixa. E a gente vai sempre pra Floripa, moro? A gente quer morar em Floripa. Só que a gente quer morar mais afastado, tipo São José e tal. Né? Ô, Mari, como é que você tá, meu? Você foi direto pra São Paulo, né, mano? Você tá trabalhando aí na TEAR, né, mano? Com um projeto aí maneiro que a tua irmã tá encabeçando com outras minas. Né? Eu tô sabendo disso aí mais ou menos. Tô sabendo disso aí. Que maneiro, mano. Vocês estão aí em São Paulo quebrando tudo. Ah, você já deve ter terminado a faculdade, né, Mari? Na faculdade já. Pô, gente, é o seguinte, eu queria entrar aqui. Valeu, Cláudio. Você mora onde? Em Floripa, mano? Em São Paulo agora, Mari? Nesse momento que a gente tá se falando aqui, você tá em São Paulo? Fala, gente, pessoal que tá entrando agora, eu tô testando o áudio, morou, pra gente trocar umas ideias, mas tem algumas pautas aí que eu queria trocar, assim. Ah, conversar, morou, não quero nada muito... Nada muito especial não, mas eu queria só trocar uma ideia aí sobre algumas coisas dessa semana. Acho que de trás pra frente, né? O casamento da mina. Ah, Cláudio, você é lá da Penha, né, mano? Penha, pode crer, mano. Esse é o papo, mano. Show de bola. Como é que você foi parar aí, mano? Como é que você foi parar aí em Floripa? Saiu lá da Penha, foi pra ele. Pô, Mari, é isso, mano. Eu vou... Tô lá ainda na Universidade da Correria. A gente tá lá fazendo uns projetos lá. E tua irmã, a gente tem conversado sobre a TA. De repente a gente vai se cruzar aí, mano. A gente vai se cruzar aí, mano. Pra gente trocar uma ideia, eu e você. E saber o que você tá propondo aí. Valeu, Mari? Tamo junto nesse rolê, mano. Gente, eu... Ah, na real, cara, se não tiver ninguém vendo também, foda-se, mano. Eu tô a fim de falar um bagulho aqui que... Estão meio que me deixando meio... Eu acho que tem um sentimento meio molecada, meio moleque, moro? Um sentimento meio moleque. Que eu acho que a... Princesa... Princesa casou, né? E aí, de repente, a gente decidiu que... Decidiu que o casamento dela... Deveria ser
casamento da princesa deveria ser uma parada política e militante, saca? São várias lentes, né? As pessoas vêm de vários lugares, né? Tem uma galera branca que tá fazendo algumas críticas. E tem uma galera preta que tá fazendo outras críticas. Então tem branco, por exemplo, dizendo que não vê onde ela é preta, por exemplo. Tem preto também dizendo que não vê onde ela é preta, por exemplo. Mesma coisa. Branco e preto tá convergindo numa coisa. Tem muito branco e muito preto que não tá vendo onde ela é preta. Tá olhando para ela, tá vendo uma pessoa branca. E aí a gente cai no mesmo problema de sempre, de identidade, que é quando uma pessoa nasce de um ventre de uma mulher negra, mas não é negra. E aí, tipo, vai. Não tem como fugir disso. Você vai fruir privilégios, né, mano? Você vai ter privilégio, né, mano? Porque você não é negro. Mas tem uma galera que pode achar que você tá fruindo aqueles privilégios e até você se perceber, moro? Se perceber negro, se perceber filho de uma pessoa negra, e você perceber a importância das pautas antirracistas e tal. Mas tem uma galera que diz que por você ter sido mais claro, você automaticamente você está abraçando a galera que é branca e racista, sabe? É como se não, a gente não conseguisse enxergar que, por exemplo, essa princesa aí que casou, a mãe dela é preta, mano. E ela, pelo que eu entendi, mano, pelo que eu entendi da vida dela, ela sempre se envolveu com causas, né? Agora a gente está questionando se ela é branca, se ela é preta, como se a gente tivesse algum direito, na real, de discutir a identidade do outro, né? Como se a gente tivesse algum direito, inclusive, a gente não tem direito de discutir o gênero do outro. A gente não tem direito de discutir a autodeclaração do outro. Se ela chegar no microfone qualquer e se declarar negra, eu vou ficar quieto, tipo, fazer o quê? É claro que há mil critérios aí, né, mano? Tipo, ela é uma pessoa mais clara. Ah, mano, aí, vou te dar um papo. Até bom ouvir, compartilhar esse papo, que isso é mó merda. Puta merda, isso é mó merda. A gente. Ou a gente. Nessa luta antirracista, ou a gente é preto, ou a gente é branco, ou a gente assume lados. Mas ao mesmo tempo. E tudo bem, saca? Tudo bem você assumir lados. Mas ao mesmo tempo ficamos esperando que o casamento dela seja um ato político, saca? E não é, tipo, é só o casamento dela. Tipo. É uma mina que casou. Na real é essa. A mina que tá namorando o cara casou com ela e foi um coral lá, foi um pastor lá. E é isso, a vida segue, moro? Não tem. O casamento da princesa não vai mudar o mundo. O casamento da princesa não vai mudar a opressão de nada. É só uma mulher que casou, mano. Tipo, e o fato dela ser princesa, o casamento dela não é mais importante aqui no Rio de Janeiro que em qualquer outro lugar do mundo. É importante lá, pros amigos dela lá, pra galera lá do nobre lá, ela lá, os caras lá, entendeu? Pra aquela rapaziada lá, pessoal da laia dela, tudo importante, nobre, essas porra tudo. Pra gente aqui. Essa mulher casar, ela lá na Nova Holanda, o pessoal na Nova Holanda nessa altura, agora essa hora tá comendo X tudo, moro? Ninguém tá nem aí pra quem, se a princesa casou ou não. Então, tipo, qual é a verdadeira relevância dessa mulher ter casado? Né? Política nenhuma. Há quem diga até que tem, mas. Ela casou, ela resolveu a vida de quem? Nem da dela. Ela não vai mais pagar boleto. Ela não vai mais pagar boleto, ela não vai mais abrir porta. Ah,
Ah, mano, mas ser pessoa pública, mano, Bolsonaro é pessoa pública, saca? Bolsonaro é pessoa pública. A pessoa ser uma pessoa pública, isso também não resolve nada não, sabe? Porque. Sabe por que ganhou repercussão, mano? Porque foi um montão de gente preta lá. O coral, o pastor, a Oprah, a mãe da mina é preta e tal. Aí começou uma discussão assim. Pô, cara, mulher preta, filha de preto, não sei o quê. Ou é parda, que é uma expressão que é mó problemática e tal. E foi lá e, porra, aí conseguimos chegar no palácio. Aí tem uma outra galera que falou assim, não, a gente vai ter que comemorar o dia que a Inglaterra devolveu o ouro de Serra Leoa. Porque ir lá participar do sistema não quer dizer vitória nenhuma para o povo negro e tal. E, mano, se você fizer uma leitura, tá todo mundo certo, tipo. Do ponto de vista individual, a menina, ela venceu pra ela, saca? Se ela acha que isso é uma vitória, então pra ela isso foi uma vitória. Tipo, ela foi lá, casou com um cara e se isso tem algum valor pra ela, ok, saca? Se ela tá feliz andando de carruagem lá, foda-se, saca? Agora, esperar que a Inglaterra vá devolver ouro, não vai. Aí também abafar não vou falar a vitória, mas vou falar a conquista da mina ter casado, o cara ter casado com ela também. E aí abafar isso porque as lutas precisam. É um cruzamento de fio, sabe? Que aí abre a militância do xoxamento, sabe? As militâncias se xoxam, sabe? Xoxar. A galera fica se xoxando, sabe? A gente nunca bate no inimigo grande, sabe? Que tá ali fudendo com tudo. A gente se bate entre a gente, sabe? O Gambino que fez o clipe da América. Não, mas não é uma luta, né, mano? Ela virou um grande espetáculo em cima de uma luta. Não é uma luta, na real, é só uma pessoa vivendo a vida dela, saca? Uma pessoa trans, uma pessoa gay, uma pessoa mulher, uma pessoa preta, decidir só viver sua vida privada, sem se envolver em nenhuma luta, isso é um direito dela. A gente pode achar que a existência dela representa algo, mas ela mesma precisa ter a narrativa dela respeitada, em primeira pessoa. Por isso não adianta a gente ficar aqui. Advogando pelos outros. Não adianta advogar pela mulher do Ferrugem, que perdoou ele, que ele traiu ela um zilhão, mas ela foi lá, perdoou o cara e é isso aí. Aí a gente fica aqui, ah, pô, que isso? Como é que faz isso? Ela vai te enganar de novo, ele vai te enganar de novo, você é amiga, ele vai te. Mano, a gente precisa entender a narrativa em primeira pessoa, sabe? As pessoas não vão seguir o que a gente está falando. Porque elas são dotadas do próprio sentimento, dos raciocínios e das questões dela. Você pode ter uma pessoa negra, mano, que vai olhar para você e vai dizer, mano, vai bater no teu ombro e falar, mano, eu entendo isso, você tá tudo falando aí, mano. Mas eu vou ficar aqui vivendo minha vida privada. Eu não conte comigo pra ir em Black Panther, não conte comigo pra ir em Quilombo, não conte comigo pra ir em lugar nenhum. Às vezes as pessoas só têm suas vidas privadas, sabe? E você também não pode chamar uma pessoa dessa de traidora. O Ney Matogrosso, um dia desse, ele falou, não vou tornar minha sexualidade uma bandeira. Aí um montão de gente gay, agora, da geração agora essa, até mais nova, chegou e falou, pô, você tá traindo um monte de coisa. Ele falou, traindo porra nenhuma. Eu é que não quero tornar a minha vida uma bandeira. Eu não quero tornar. E aí foda-se vocês, porque eu já tô aqui nessa pista há muito mais tempo, e é real. A gente está falando de Ney Matogrosso, não está falando de nenhum covarde que faz planilha anônima, está falando de Ney Matogrosso que na década de 70 e na década de 80 botou a cara na pista, plena ditadura, de Zico Roquette de um lado e Secos e Molhados do outro, e ele botando a cena toda gay com ele aqui no Brasil, um gênio da música, caralho, moro? Então, tipo, eu vou ensinar o Ney Matogrosso a fazer o quê? Se ele não quer tornar a vida dele a bandeira dele, é um problema, é um direito dele, mano.
Ó, eu fico chateadão, Pelé. Pelé ganhou maior dinheiro, tudo não sei o quê, não fala uma vírgula de movimento social, de negritude, de nada, mano. Saca? Mas assim, é a vida do Pelé, mano. Eu vou fazer o quê? Eu vou pegar o cara pelo pescoço e falar, não, você vai ter que, porra, você tem relevância, tá aí, você ganhou dinheiro, você tem que fazer isso. Não posso, saca? É tenso dizer isso pra caralho, assim. Mas tipo, a mulher casou e tipo, se ela quis fazer do casamento dela um encontro com um monte de gente preta cantando, isso não tem necessariamente uma perspectiva militante. É só ela lá com um monte de gente preta cantando. Aí adianta a gente ficar aqui de um lado falando, pô, mano, vocês estão comemorando isso aí é uma casa grande, ela só foi lá pro papel, que é o papel que sempre dão, não sei o quê. Mano, a Europa vai ter que devolver o ouro. Saca, mano. Isso é gritar na festa errada, saca? Tipo, mano, a seara não é essa, o lugar não é esse, mano. Vai pra outro lugar, é só uma mulher casando, tipo. E se a galera achou maneiro, a galera que achou maneiro ver ela casar, ok, sabe, tá celebrando a vida dela, pessoal, saca? Eu acho que é uma conquista dela pessoal ela ter casado. Achei maneiro pra caramba, tem um montão de gente preta lá no palácio lá dos caras lá. Onde acho que nunca foi, né? Os caras botar o pé lá e chegar lá tocando violoncelo, maluco lá, 19 anos, tocando violoncelo, mano. Pô, a gente que é da música, a gente sabe como o moleque tocou. O moleque é um filho da. O moleque toca pra caralho. O moleque pra tocar aquele violoncelo ali com 19 anos, ele passa muitas horas fazendo aquilo ali. É um profissional daquela merda ali. O cara toca muitão, mano. Muitão, tipo, muitão, saca? E tá lá. É uma vitória pro moleque. Vai resolver a vida de todo mundo? Não vai, mas tipo, tudo tem que resolver a vida de todo mundo. É uma pergunta que eu faço, sabia? A gente casa e acha que isso tem que resolver. Isso aí. E a Cláudia falou aí, quer dizer, militância é um negócio complicado, né, mano? A militância machuca mais que muita gente que não é militante, saca? A militância, ela existe pro lacre, ela existe pra. E muitas vezes ela tá fudendo com o emocional da galera que é próximo a ela e deixando passar um monte de gente errada mesmo, sabe? Eu não sei, eu não. Eu também faço minha militância, minhas coisas e tal, mas se engana quem acha que eu sou aceito num monte de lugar. Eu não sou aceito zero lugar, assim, sabe? A galera tem mó. Pondera muito antes de me chamar pra alguma coisa. Tipo, ninguém me chama pra nada. Não tem movimento, não tem. Ninguém chama. Tipo, não, Dinho não, Dinho. Nem preto é, nem. Aí alguns metem papo, cara, nem da favela é, não sei o quê. Um montão de gente começa a saber a vida da gente, assim, até mais que a gente mesmo, né? Ah, agora ele tá fazendo bagulho pra montar negócio, é liberal, é não sei o quê. Então, aí eu não posso falar muito de militância, assim. Eu tô fazendo as minhas coisas. Mas eu acho que a princesa casou e eu também, se eu desejar boa sorte a ela, ela vai cagar e andar, né? Como também ela tá cagando e andando pra você dizer que isso é só um monte de branco incorporando ela no sistema, ela tá cagando e andando pra isso, na real, mano. Ela quer estar ali. Ela decidiu isso. Então é a vida dela. A gente não pode infantilizar as pessoas. E achar que a gente tem o poder de tutelar a vida de todo mundo que não tem a consciência que a gente tem. A
porque eu sou uma pessoa que eu já li um monte de coisa, que eu, minha consciência está aberta, eu tenho. E, mano, é tudo facção. Tipo, um tem mais consciência que o outro. Aí daqui a pouco vem um grupo com a consciência melhor que a do outro grupo que tinha uma consciência maneira, que saiu do grupo, que tinha uma outra consciência. Aí tá todo mundo, cada um com uma consciência diferente, mas não tem uma só, é um montão de consciência. E aí eu acho que o final da liberdade. Final da liberdade é cada um ser o que quer, moro? Vai ter gente passando por cima dessa afirmação minha igual um maluco? Vai. Mas a real é essa, cada um vive o que quer. Se a luta não for por isso aí, eu acho que é. Que existe patrulha? Não sei se esse termo patrulha é legal, mas existe um. Sabe? Existe uma coisa assim, a gente fica perseguindo o que essa pessoa tá falando, uma vírgula errada, a gente vai lá e quer comentar e quer, sabe? Não sei, quero ouvir vocês aí. Se alguém quer conversar comigo aí, vamos trocar uma ideia. Eu achei do caralho a princesa. Achei do caralho real, sabe? Achei do caralho o casamento, mesmo que ela. Eu fiquei sabendo que a mãe dela era preta, tipo, 2 da tarde. Quando eu fiquei sabendo, eu falei, caraca! Porque no começo eu fiquei assim, pô, mano, os caras botaram um monte de preto lá, né, só porque estão achando que isso é o quê? Que é cerimônia do Oscar agora? Toda cerimônia do Oscar bota um monte de preto só pra dizer, entendeu? Que tá sensibilizada à causa, não sei o que e tal. Eu pensei, pô, até o casamento dos caras, que não tem nenhuma conexão. Aí quando eu vi, não, aí eu vi uma mulher preta, uma senhora, do lado do Charles, eu digo, pô, que papo é esse, mano? Eu fiquei assim, não entendi nada. Aí quando eu cheguei em casa, aí no Facebook a treta tava formada. Eu disse, caraca, mano, ela manda mulher preta. E agora, mano? Eu fiquei assim um tempão, eu digo, caralho, vai bugar? Não vai ter outra pauta essa semana. Pode ver amanhã. Vai ter um porrilhão de gente no YouTube gravando um troço sobre essa parada aí. E fora post que já tá rolando, os caras tudo já tá todo mundo já como? Cada um dando uma opinião diferente. E a essa altura ela tá na lua de mel comendo cajuzinho, moro? Sei lá o que essa galera come. Tá nem aí pra gente. E militância quando reverbera no coletivo. Cara, a militância ela pode ser uma atitude pessoal, moro? Você ser militante de uma coisa. O que eu acho muito perigoso quando a militância ela é pautada em valores individuais. Ela precisa do coletivo. Mas o Facebook, ele incentiva a militância mais autoral, mais pessoal. Fulano de tal, ativista. Na minha época, o cara, para ser chamado de ativista, o cara tinha que ser mesmo, sabe? Viver disso. Tipo, não, sabe? Não tinha essa de porque eu escrevo no Facebook, eu sou ativista. O cara vivia disso, cara. Largava emprego, se fudia, pra passar horas fazendo protesto sozinho na casa do caralho, indo para assembleias e tinha rodas de conversa, a gente sempre ouvia os mais velhos e tal. Hoje não, você abre um perfil, fala uns negócios e você vira um ativista isolado, assim, sabe? Enfim, o Facebook permitiu essa parada. Isso que você está falando de narrativas em primeira pessoa, como é isso? Quando você cria um perfil, tem o que mais tem. Aí cria um perfil, começa a falar das tuas experiências de, sei lá, mulher, você fala das tuas experiências de abuso. Aí isso vira uma coisa regular. Começa a questionar a cultura do estupro, tudo isso, que é a partir da tua experiência. Isso é uma militância que eu considero individual, sabe? Setorizada, com uma mesma visão e tal. Mas a militar nem é um bom termo, né? Mas eu acho que estarmos juntos promovendo coisas é mais interessante. Só que essa geração perdeu isso de vista já há muito tempo, assim. Aí vem a questão do lacre, né?
pô, lacrar todo mundo. Mas aí também vem uma mulher, filha de uma negra, casa com um príncipe lá da Inglaterra lá. Porra, quer um lacre maior que esse? Não tem, né? Se é pra lacrar, vamos lacrar logo na porra toda, num casal lá na casa do caralho, com a rainha lá olhando pra minha cara, que se foda. Foi o maior lacre que teve no, na história da internet. Mas aí a galera fica chateada. Não sei, eu acho que ela fez questão de ter a cultura e preferência dela e o casamento, isso foi genial. É, mano, é isso mesmo. Sou da mesma opinião. Eu tô longe de ser ativista, mas como você disse, a rede social permite a criação de rótulos do personagem. Esse papo mesmo. É isso. É isso mesmo. Tem uma ali que falou que não fez juramento de obediência. A gente é uma pessoa casando. A gente dava muito valor há um tempo atrás pro programa da Regina Casé, né? Lembra? Esquenta. A gente dava muito valor pro Esquenta. Aí teve uma mulher que foi no Esquenta. Aí a mulher no Esquenta falou assim: pô, que a Regina Casé me tratou mal, ela é hipócrita, ela não é nada disso, não sei o quê. E ela não deu o dinheiro que ela falou que ia dar, não sei o quê e tal. Aí todo mundo ficou contra a Regina Casé e Esquenta e tal. Eu acho que Esquenta não é referência para luta nenhuma. A gente às vezes pilha, né? Que a gente a Segundo Sol, a novela não tem gente preta trabalhando na novela. Isso é errado, mano, saca? Mas também se parar a pensar bem, foda-se a novela, saca? Vamos colocar mais preto no judiciário, vamos colocar. Ah, sabe, vamos então tudo bem, não querem? Vamos colocar um roteirista preto aí dentro, vamos fazer alguma coisa, sabe? Sentar e reclamar do barato é fundamental, é dar uma limpada na cabeça e a gente cria, conhece pessoas novas e tal, e uma caminhada diferente se forma, mas somente caminhar para frente resolve isso. Nas redes sociais todos querem lacrar, ninguém se ouve mais. A gente favorece isso porque são um canal de comunicação bem ruim, né, cara? No Canadá, adoro seus textos, sou fã, valeu, obrigado mesmo. Wanna be better for. Não sei se isso é um nome, isso é um nome? Essa geração de hoje bota uns nomes esquisitos pra caralho. Jim, somos carentes de ver gente preta em situações positivas e nesse sentido o casamento. É, mano, é isso, lavou-me, é isso mesmo. Pô, eu achei. Eu vou mentir pra você. O reverendo que foi lá no. Né? Fez a oração dele lá, citou Luther King. Ele resolveu o problema da galera que tá pegando o trem agora pra Japeri e vai chegar em casa e a polícia. Não resolveu o problema. Ele não resolveu o problema. Foi bom pra ele como pessoa. E isso, mano, a gente precisa olhar e dizer: ok, saca? Há dignidade no olhar de cada uma daquelas pessoas que estão naquele coral lá. Ah, porra. Você olha para cada uma daquelas pessoas que estão naquele coral, mano. Olha no olho daquelas pessoas e entenda que atrás daquelas pessoas tem uma história, mano. Tem uma história. E às vezes uma história barra pesada, mano. São pessoas tipo você, tipo eu, que, né, mano, e que chegaram e estão ali, né? Comprou uma passagem, a rainha comprou uma passagem pros caras e os caras estão lá. Cantando um negócio, mano. A gente não vai respeitar as paradas? Mano, interessa a luta coletiva, mas e o indivíduo? A gente não consegue ter sensibilidade pra porra aplaudir o indivíduo? Ah, mano, não sei, tô só propondo aqui, moro? Eu tenho minha perspectiva sobre isso. Mas eu vejo o movimento e vejo o indivíduo. Eu sou de Carapicuíba. Seus posts são como ver primeiro. Aí, mano, eu vou te dar o papo. Carapicuíba. Isso fica onde, mano? Meu nome é Cláudia, tenho 32 anos. Não é culpa da geração, não. É só uma longa história. Ih, uma longa história. Longa história. Tá tendo ibope e tal. Massa. Outra parada, sabe o que é, mano? Essa semana eu fui lá na. Lá no Salão do Livro, e aí me colocaram numa palestra com dois jovens
duas pessoas bem jovens, de Facebook. E tinha uns fãs, sabe? Uma galera fã. Galera de 13 anos, galera de 14 anos e tal. E eu era um dos poucos caras assim com mais de 40, sabe? Achei meio zoado me colocarem na mesa assim com duas pessoas muito jovens. Uma tava falando sobre namoro e o outro falando de poesia. Pílula. Poesia pílula. E 21 anos, dizendo que o sonho era chegar a 25, ser escritor de um livro que ele lançasse no Instagram e todo mundo comprasse o livro dele. Sabe, quando ele falando de quando ele tinha 12 anos, as lembranças que o cara tem com 21 é de quando ele tinha 12. Eu, com 43, tenho o dobro da idade do cara, as lembranças que eu tenho é de uma idade que ele ainda não chegou, saca? E pra mim já é o passado, tá? Eu disse lá o seguinte, eu disse que a gente precisa colocar em pauta mais questões de mulheres, questões raciais, sabe? E a gente precisa ler mais, sabe? Sobre essas questões. A gente vai errar? Mas caralho, pô. Minha relação com leitores hoje é boa? Não é. Eu não tenho uma relação maneira com leitores há muito tempo, né? Isso desde da ameaça, porque a ameaça foi feita por leitores. Então, perfis de pessoas leitores. Então, a gente mudou a relação com leitores. Para mim, todo leitor é um ameaçador em potencial, saca? Eu já passei por situações de ameaça com perfis que vocês não têm noção. Eu tive meus dados assim, sabe, abertos e tal. O negócio é. Você fica meio paranoia, você fica meio assim, pô, quem é essa pessoa que tá falando aí? Sabe? Às vezes você tá conversando com a pessoa, você acha que é real, a pessoa não é. Tá aí vendo teus dados, vendo tuas paradas e vai te ameaçar. Tipo, prenderam os caras que me ameaçaram semana passada, o Marcelo, os outros caras todos, prenderam eles. Levou mais de um ano. E a Lola, que foi ameaçada pelo mesmo cara antes de mim, ela esperou quase 5 anos para prender os caras. Então a relação com leitores é complicada, saca, mano? Eu não dou mole para leitor, não. Eu não gosto de muita coisa que o leitor. Quando o leitor já começa muito agressivo comigo, e metendo papo assim de agressão pessoal, o cara deixa claro na fala dele que o negócio é comigo, aí eu já corto. Tipo, ô, mano, tomar no cu, porque. Eu te conheço do momento que você fala comigo pra frente. Antes, o que você é, pra mim, não interessa. Naquele momento que você falou oi pra mim, dali pra frente, eu sei quem você é. Aí se você for ignorante comigo, você é ignorante com você. Ah, mas eu sou do movimento negro, é porque eu sou LGBT. Mano, do momento que você fala comigo para frente, é o momento que eu vou saber quem você é. Você entrar de sola, mano, eu vou mandar tomar no cu, não quero saber quem é. Que você me mandou tomar no cu, eu te mando tomar no cu também. Então, ah, o Dinho não tem essa coisa do diálogo. Não tenho. Tipo, lamento. Lamento. Tipo, não atender as suas expectativas. É, não, são fodas, mas eu já mandei muita gente a merda. Tipo, já fui ignorante com muita gente mesmo. Real, assim. Né? Eu já fui ignorante com pessoas que depois eu fiquei assim, caralho, mano, falei isso tudo mesmo, né? Um dia desse entrou uma menina lá, mano, com mó treta, sabe? Começou a me esculachar milhão, sabe? Eu bloqueei, sabe? Ficar dando papo pra esse pessoal, mano. Às vezes é só ressentimento mesmo, sabe? Não tenho coragem de chegar e falar, vou trocar aqui, eu você. As principais tretas que eu me envolvi na internet é de gente que não tem a coragem de chegar e, ó, vamos resolver aqui nós dois no papo. Não, é sempre criação de caô. Um caô que tem que envolver um monte de perfil, um monte de. E se botar todo mundo numa roda, na porrada ninguém vai querer sair. Ninguém vai querer sair. Agora, desenrolar ninguém quer. Quer fazer cena de. Daí a gente foi discutir isso lá no. Na Ler. A relação com leitores, saca? E aí eu tava falando muito de periferia e favela e tal. E tinha um cara sentado lá atrás do palco. E era um cara muito humilde, sabe? Tava lá trabalhando na produção. Esse cara no final veio, me deu um abraço. Ele morava em CDD, mora em Cidade de Deus. E ele falou: mano, tem que ter mais gente falando o que você fala e tal.
Esse cara mudou muito meu senso de que para quem eu falo? Será que eu tô falando pra galera acadêmica? Será que eu tô falando pra galera. Ou eu tô falando pra galera mais simples? Eu acho que eu tô tentando falar pra galera mais simples. Né? Tô cada vez dando mais as costas pra galera que já leu um Malcolm X. Ah, eu li Bell Hooks. Bom pra você, saca? Bom pra você porque você agora tem conhecimento. Mas eu não sei se eu vou falar pra essas pessoas. Porque no final desse processo é um ego gigante, assim. As pessoas, pretas ou brancas, quando tem acesso a material acadêmico, se desloca um pouco da realidade, é foda. E por falar a linguagem de pessoas muito comuns, é que a gente acaba passando pelo que eu passei essa semana, que eu fui dar aula em Tatuapé. Eu tô agora no Rio, tô em casa. Mas eu fui falar lá em Tatuapé e os alunos gostaram da aula porque eu falei abertamente sobre o que é empreender, mas falei sobre tudo, assim, que empreender é quando você dá errado. Dá errado na vida, você vai montar um negócio, você vai vender um açaí, vai vender um. E aí os professores de lá não gostaram, sabe? Os professores querem que eles façam faculdade. Eu também quero que eles façam faculdade, mas tem um montão de gente que fez faculdade e não conseguiu emprego. Então você tem que ter um plano B. Teu plano B é vender Natura? É isso aí. Todo mundo entende o que você fala. Anderson, seus textos me fazem conversar com outras pessoas. Que pessoas? Seus textos me fazem conversar com outras pessoas. Eu vou até te chamar aqui pra gente trocar uma ideia, Luana. Vou fazer uma transmissão contigo aí. Vou te chamar, vê se dá pra tu me atender aí. Seus textos me fazem conversar. Que pessoas que você conversa, mano, vendo meus textos? Aquela treta com veganos e teu vídeo resposta causaram uma discussão ótima aqui em casa, com pessoas que tiveram diferentes visões sobre o assunto. É, mano, eu tô cuidando da minha saúde, né? Não dá pra ver ainda, mas eu já perdi 20 quilos. Quer dizer, alguns já conseguem ver. Aí eu mesmo não vejo, porque eu perdi 20 quilos em 4 meses. Assim, mas não foi remédio, foi nada. Foi fazendo exercício e parando de comer. Então, foi passando fome e fazendo muito exercício. E acho que a gente tem que ver mesmo a questão da carne, do que a gente come, sabe? Mas aquela galera vegana, ela dá uma surtada porque ela não considera nenhum recorte de classe e de raça, né? Que no Brasil está diretamente ligado à classe. É a mesma treta com publicitários, sabe? Eu acho que tem vegano favelado, tem vegano pobre, tem vegano tudo, mas o topo dessa pirâmide é vegano branco, que acha que é barato se alimentar, mas comprar cenoura e tal. Mas, mano, a saúde não é só comer verdura. Você tem que ir no médico para saber o que você vai comer. E só aí você fode mais da metade da população, porque você vai em que médico? Eu fui no Salgado Filho essa semana, no hospital público levar minha esposa, cortou o dedo. Tinha acabado de chegar da Ler, no Salão do Livro. Aí saí de um contexto que estava dando autógrafo para todo mundo e era chamado de escritor e holofote na minha cara. E de repente eu entrei num lugar que era um montão de gente no corredor e passando mal e não tinha nem gás no hospital. E lá eu tô eu com a minha companheira, porra, surtado de preocupação, que ela cortou o dedo e cortou profundo. Foi um corte profundo, ela teve que fazer suturo, caralho. Eu fico pensando, né, mano, quando a pessoa é vegana, ela fala assim, ah, mano, você tem que comprar batata e brócolis é barato, mais barato que carne. Mas, mano,
Não é, né, mano? Você tem que ir no endócrino, você tem que ir no cardiologista, você tem que ir no nutricionista, você tem que ter uma academia pra você, porque não é só o que você come, é o teu estilo de vida. A pessoa pega um trem, mano, um ônibus, 4 horas pra chegar no trabalho, mano, sai lá da periferia, vai lá pra casa do caralho trabalhar pra você, servindo suco pra você, você às vezes nem dá um muito obrigado, a pessoa volta. E ela chega lá, já é de noite, não tem mais energia pra nada. Ela vai fritar um ovo e comer com bacon e pão. Eu não vou julgar essa pessoa, mano. Tipo, ok, saca? A discussão não é sobre o que é a verdura, o legume que tu come, mas é sobre o sistema. Eu sei que tem coisa vegana que é cara. Não mintam pra mim, saca? Mas aí os veganos ficam chateados. Falta de leitura de país, né? Eu não sei nada sobre veganismo e não sabe nada sobre o país que ele vive. Prioridade. Eu compartilho, até leio com amigos e familiares e sempre desencadeia conversas interessantes. É meio isso. São dispositivos de diálogo. Ah, que bom, né, mano? Que a galera dialoga assim, com você por causa desses par... Eu acho que eu queria que dialogasse, eu queria fazer mais isso aqui, sabe? Eu queria ter diálogos mais com as pessoas, sabe? Eu tô cansado das redes, sabe? Tem muita restrição, sabe? Tem muita galera que não fala mais e tal. Tem muita galera que não sabe chegar. E aí, muitos de vocês acham que aquilo ali é uma relação de consumidor, né? Em que eu sou teu fornecedor e você é um cliente, eu tenho que te tratar bem, independente do que você faça. E não, sabe? Não, você não é meu cliente. Eu não ganho nenhum dinheiro, sabe? Por aturar a tua falta de educação. Eu sou um escritor, cara. Aliás, nem escritor eu sou, tô dizendo isso hoje, né? Nunca me vi como escritor. Sou um cara que tá transitando na cidade e coloco pra fora o que eu vejo. E se eu tiver que ir pra uma briga com PM, com quem for, eu vou. E já paguei preço alto por isso. Então eu não. Não tenho que. Não levo surra de PM na rua, porque eu vou levar surra de gente que tá lendo post meu. Sabe? Eu buguei quando você escreveu que ateísmo e veganismo. É claro. O cara é ateu. O cara mora no Jardim Botânico. Tipo, ateu, ateu raiz. Que o avião tá caindo, ele vai morrer de boa. Porque não é aquele ateu que mora lá em Madureira que quando o avião cai ele clama Jeová. Isso aí é ateu safado. É ateu piranha. O cara que mora mesmo no Jardim Botânico, esse cara é ateu mesmo, o avião vai cair e ele vai ficar quieto. Agora, como é que você vai ser ateu no Parque União? Como é que você vai ser ateu no Capão Redondo? Me responde aí, cara. Como é que você vai ser ateu no Capão Redondo? Como é que você vai ser ateu lá na Cidade de Deus, que o pau quebrou? Pau quebrou essa semana. Você tem que ter uma fé, viado. Você tem que se apegar a alguma porra. Senão você porra, meu irmão. Você porra. Você porra. Porra, você vai. Porra. E você lendo Duchamp? Que porra é essa? Lendo, porra. Bauman? E porrada Stanker? E você lendo Zizek? Tá louco, mano. Os caras têm que se apegar em Deus mesmo, em Xangô, e Exu, Orixá, Jesus, a porra toda. Eu acho um deboche. A galera que é vegana não tem a menor noção do que é. Porra, você tá numa favela e não tem a quem se apegar, entendeu? Se apegar alguma parada, mano. Tem que ter uma fé aí, se apegar alguma parada. Pera aí, que tem uma parada aqui que apareceu aqui. Vou ver essa parada aqui. Tem um amigo aqui. Pera aí que eu cliquei aqui em cima de um bagulho aqui. Isso aqui. Ah, tá, tem um amigo aqui. Clicou aqui. E aí, Anderson, beleza? Tudo bem? Bom, como é que você tá, mano? Beleza, Anderson? Beleza, mano? Como você tá? Cara, só para te mandar um abraço, falo aqui de Salvador, cara. Queria dizer que os seus vídeos me fazem refletir muitas atitudes minhas e eu consigo refletir muitas coisas sobre meu comportamento. Eu sou professor e a minha comunidade, a minha realidade. Eu queria dizer que, se eu morasse no Rio, cara, eu te dou um abraço. Admiro muito o seu trabalho.
Continua nessa vibe aí, cara, que todos os orixás e santos te protejam. Amém. E aqui em Salvador, fã, cara. Abraço aqui de novo. Valeu, irmão. Até mais. Você mora onde aí, aqui em Salvador? Moro num bairro chamado Paula Lima, na periferia aqui de Salvador. Sou professor da rede pública, trabalho com a molecada de 10 até 15 anos e eu conheci o seu blog na sua página ano passado. Eu frequentava o Facebook, mas acabei desistindo de frequentar o Facebook, mas hoje eu quero sair do Facebook, mas não saio para estar tá sempre acompanhando seus textos, cara. Te admiro bastante mesmo, hein. Bom, muito obrigado, meu irmão. Desejo a mesma coisa para você, entendeu? Que Deus te abençoe aí. Tamo junto. Ah, Valeu. outra coisa, cara, bota os videozinhos lá no Cozinha em Chamas que eu tô com saudade, tá bom? Abração, que Deus te proteja, irmão. Um abraço, até mais. Tchau, tchau. Tchau. Maneiro, pô, tem esse recurso aqui, né, mano? Tem um recurso do vídeo. Pô, curti. Se quiser me chamar aí. Ah, não dá pra ser ateu nem no Caxambi, mano. Os caras estão matando aqui na rua. Eu acho, sabe? Eu acho o privilégio de quem tem a vida muito cimentada, muito organizada, sabe? Aí o cara pode ser vegano, pode ser ateu. Mas a galera que tá aí, mano, a vida tá desabando, desmoronando todo dia, viado. Você tem que ter fé, você tem que comer carne, você tem que, sabe? Porra, tomar um Rivotril, meu irmão. Fazer alguma merda, alguma porra, pra aguentar um negócio desse, porque o sistema é um rolo, moro. E essa parada de tipo ano sabático é pra quem faz ano sabático? Eu conheço pessoa que real fez, sabe? Eu fico olhando assim, mano, quem é que faz isso? Aí a galera do privilégio, sobre a violência, diz, não, tá tudo certo, confia no universo, é, mano, confia no universo. O universo tá aí, dando sacode nos caras. Aí a URCA, os caras na URCA reclamando que. Os caras na URCA reclamando porque lá teve um assalto ontem. Lá na Zona Oeste, a milícia montando um condomínio. Não é uma casa que eles levantaram, não. A milícia levantou um condomínio, cabeça. Condomínio, vários blocos. E vendendo os condomínios para os caras. O crime já na Zona Oeste é assim: vamos montar um bairro da milícia e quem não pagar essa merda. A gente vai matar todo mundo, vai cortar a cabeça de todo mundo. E o cara ficou chateado porque o outro maluco lá deu uns tiros de garrucha lá na URCA e pegou uma carteira do cara. Ah, mas o cara era delegado, matou o cara, nem matou o cara. Porra, você tá minimizando a dor, não sei o que, mano, tá morrendo pra caralho aqui, você quer que eu chore aí? Quando a gente chega no limite da fronteira, da violência, da barbárie que a gente tá, mano, você vai me desculpar, mas eu não vou chorar outras paradas. Aí é por isso que vagabundo diz que a gente é insensível, sabe? Mas, mano, a gente tá aqui na fronteira de um troço que tá acontecendo que, mano, você cortou teu pé, vai chorar lá. Quando você olha todo dia, tem uma mãe aqui enterrando de novo um filho, todos os dias. Todos os dias. Tem uma mãe enterrando um filho do lado de cá, na Zona Norte Oeste. Você quer que eu fique chateado porque o cara deu um tiro no teu carro lá? Por favor, né? Não dá, não é pra mim, sabe? Acho que é uma hipocrisia, assim, porra, nauseabunda de um sensacionalismo hipócrita e chechelento ficar dizendo que, porra, eu não consigo entender o resto da cidade, sou um cara, porra, o Anderson França. O Anderson França não é nada dessa merda, mano. É só um cara que, porra, é do subúrbio, fudido, com a cabeça fudida. E que, tipo, não tá afim de praça seca, mané. A Praça Seca tá como? Ela tá uma bola de fogo, a Praça Seca. Tá vendo alguém da Urca se comover com a Praça Seca? Não vai ter, né? Aquela mina lá que pinta a unha de branco lá, preto, não vai ter essa porra. Aí quando olhamos pro abismo, mano, é isso mesmo. É, mano, essa parada. Você tem esperança de melhora no curto prazo? Não. Não tenho, não, mano. Não tenho. Eu não consigo ter essa.
Não consigo ter essa capacidade mentirosa, sabe? Que o Crivella tem. Essa. Sabe? Tipo, ser um homem de uma envergadura moral, porra, inexpugnável, saca? Um vernáculo do legado helênico, moro? Um soldado da República Platônica, porra, que viceja entre seus entes como semeador da erudição e da pureza, sabe? E da resposta das crianças, moro? Eu não consigo ser esse cara. Pra mim, a gente tá fudido pra caralho nessa, na próxima, e se pá mais duas, três gerações pra frente. Aqui no Rio, só aqui no Rio, tô falando só do Rio. Não tem solução de curto prazo, não. Zona Norte, Azeó e a Baixada vivendo um inferno quase 40 anos. E é, pois é. Nunca entendi essa coisa do pintar a unha em forma de protesto. Não sei o que você está falando, não. Paola Oliveira, bota aí na internet. Paola Oliveira pinta a unha e pede a paz. Tem conceito. Eu acho que não vou viver para ver. É isso mesmo. A gente não vai viver para ver o bagulho, não. Lamento. Acho que a gente tem que continuar lutando, um montão de coisa, mas viver para ver a parada, infelizmente. E aí isso nos remete de novo ao final do nosso papo aqui, né? Às vezes você é só um sujeito que quer viver a tua vida. Chega uma hora que a militância, que cansa. Aí você só quer mesmo ter uma casa, um sítio lá em Uaíba, assar uma carne no final de semana, tomar uma cerveja, fumar um cigarro e morrer. É um cansaço natural. E várias pessoas de militância já passaram por isso, né? Cansa. Cansei de lutar pelos outros, agora eu quero ver Netflix. Sabe? Agora eu quero ver Netflix. Eu não tô nessa fase ainda não, eu tô indo pra essa fase. Mas eu vou. O que é o mais saudável, sabe? Não consegue ver mudança, não consegue ver apoio. Não. Como você viu a última pesquisa para senador governador no Rio, temos alguma solução naquelas possibilidades apresentadas? Eu não sei, essa pergunta, assim, para ser bem sincero, mano, essa pergunta ela tem resposta, você sabe qual é. Você sabe qual é a resposta a essa pergunta aí? Não tem, a esquerda não tem resposta. A esquerda pessoal, ela não responde às necessidades. A esquerda pessoal não dá conta do Rio de Janeiro, querido. A esquerda pessoal não dá conta. Ela não dá conta da complexidade do Rio de Janeiro. E há setores, né? Setores e setores. Mas a gente está falando dos setores manual, o comando do pessoal não dá conta do Rio de Janeiro. E para se manter são, pode crer, mas uma hora que a militância cansa. É, se você vê, mano, o Malcolm faz aniversário hoje, né? Aniversário ou dia da morte? Vamos dar um Google aqui pra gente não falar merda. Eu não acompanho muito a parada do mal. Eu estudo e fico no outro filme, saca? Minha parada é. Mas vamos cometer esse erro não, né, mano? Grande demais. Hoje é o dia. Olha só, vamos ler essa parada aqui, mano. Não é nenhuma coisa nem outra, né? Hoje é o dia de Malcolm X. Agora sim. Hoje é o dia de Malcolm X. Ah, é. Criatividade em vários lugares aqui. Estou vendo várias paradas maneiras. A filha dele. Não, hoje é dia do nascimento dele. Real. O nascimento do Malcolm X. Luta do caralho, a luta do cara, mas eu. Luther King, não tem como.
a não violência, saca? É muito difícil de ser não violento. Eu sei que tem um montão de gente que reprova ele por um monte de coisa. O Luther King não era aceito também num monte de lugar. Vários movimentos negros não aceitavam ele. Mas eu tô nele ali. Eu entendi o que eu quero com ele. Você acha que vão mesmo encontrar? Vamos pular essa pergunta aqui. Dentro disso que você está falando aí, sobre falta de esperança, o que você acha dos movimentos cristãos . Temos o Ronilson, a Ibabe. Mano, olha só. Eu sou um cara de igreja, né? A minha formação, ela foi dentro da igreja e eu me reformei dentro da igreja. Comecei a ler a Bíblia tudo de novo, depois que eu terminei de ler, eu comecei a ler a Bíblia entendendo que Deus ama o gay, ama o preto, que Deus é preto, que Jesus é preto, que Deus é mulher, que Deus é trans. Tive que ler a Bíblia duas vezes a vida inteira, sabe? Eu acho que a luta do Ronilson, inclusive eu ouvi isso dele lá na IBAB, num debate que a gente estava, ele disse que o compromisso do evangelho social não é com uma etnia. O compromisso do evangelho social não é com a libertação de uma etnia, nem de um gênero. O compromisso do evangelho social é com a libertação em si. O Cristo negro periférico de Nazaré, ele quer libertar. Não importa quem. Ele quer libertar. Então, sim, sabe? Eu super valido no meu lugar de cristão liberal, reformado liberal, o meu compromisso com a libertação. A libertação do pobre, a libertação de qualquer tipo de opressão. A libertação me interessa. Não é a libertação de um grupo. A libertação. Quando Deus tira o povo do Egito, ele não está tirando só homens e mulheres do Egito. Ele está tirando outros escravos, ele está tirando pessoas estrangeiras, ele está tirando até os animais. Aí entra o papo também, apesar de a gente discutir com os veganos, tem isso, né? Deus quer libertar todas as espécies. Então, sim, respondendo você, eu apoio muito o que esse pessoal fala. Comece a fase Netflix por Atlanta, do Glover. É um escapismo com bastante pé na realidade. É, eu tô vendo Atlanta. Eles sabem que matou Marielle, eles sabem. Eles sabem. É uma pena. É uma pena. Pô, rapaziada, ó. Precisava falar. Que bom que vocês colaram aí, que bom que vocês estão lendo os textos lá. O Facebook, ele tá invisibilizando os textos. Várias pessoas que são leitoras não estão mais vendo as coisas que eu escrevo. Mas isso está acontecendo com muita gente grande. Cauê Moura, que é um cara. Ele está enfrentando isso no YouTube. Então, todo mundo de visibilidade está enfrentando um tipo de banimento, de restrição das redes, mas a minha página está lá. Quem quiser tá lendo, a gente vai estar lá trocando ideia. Muito obrigado a todo mundo que colou. Eu vou deixar esse vídeo aqui. E agradeço a vocês por dedicarem um pouco do tempo de vocês para conversarem comigo. Do fundo do meu coração, muito respeito a vocês. A gente tem nossas divergências, mas eu desejo tudo de melhor para vocês e a vida de vocês. Tamo junto, vamos para cima, a luta não pode parar. Meu irmão, fica com Deus, aquele abraço. Tamo junto.